Olá, seja bem-vindo a mais um CRA-RJ Entrevista. E hoje, o nosso convidado recebeu um prêmio internacional. É o administrador Renato Ribeiro Cunha, que foi o primeiro colocado geral na categoria Educação da 17ª Mostra Internacional de Pôsteres Científicos do Programa Mercosul de Mestres e Doutores. Tudo bem, Renato? Seja muito bem-vindo. Tudo bem, Érica? É um prazer estar falando com vocês. Agradeço primeiramente a oportunidade do CRA de estar apresentando essa proposta, né? E contar um pouco mais de como foi essa premiação e, de certa forma, apresentar o meu projeto do doutorado, que é justamente essa formatação, esse subsídio acadêmico e científico em relação à implantação de um curso técnico em propriedade intelectual. Então, vamos lá, vamos entender um pouquinho sobre esse tema, né? O tema que o Renato trabalha é a importância da educação profissional de nível técnico para a socialização do conhecimento em propriedade intelectual. Renato, começa explicando para a gente de onde surgiu esse tema, sobre o que você fala no seu trabalho de doutorado. Explica um pouquinho para a gente, somos todos ouvidos, olhos, para ouvir o que você tem a dizer. Então, eu tenho um vínculo em duas instituições públicas. Um é o Instituto Nacional da Propriedade Industrial e o outro vínculo, eu sou professor da FAETEC. É uma fundação do Estado do Rio de Janeiro, que gerencia todas as escolas técnicas estaduais da rede FAETEC. Uhum. Então, essa minha proposta, ela surgiu de uma inquietação de perceber o quanto o tema propriedade intelectual é gerenciado, é visto como um status, ou seja, a disponibilização desse tema você observa mais em níveis de graduação, especificamente cursos de direito e pós-graduação, como ocorre no próprio INPI, que tem a Academia da Propriedade Intelectual, que tem lá o mestrado e o doutorado nessa área. Uhum. E a proposta é justamente socializar a temática, porque é um tema de grande importância para todas as pessoas e para o país, desenvolvimento científico e tecnológico, que perpassa pela inovação. Bom, Então, daí é que surgiu a ideia. E como que você chegou nessa mostra? É a universidade que você faz o seu doutorado? Como é que você chegou no Paraguai? Fala um pouquinho sobre isso. Então, eu fiz o meu mestrado aqui no Brasil, na área de meio ambiente. E sempre tive a curiosidade de estudar no exterior. E surgiu essa oportunidade através do Instituto IDEA, que é um intermediador do intercâmbio Brasil-Paraguai, Universidade de Colômbia, do Paraguai. Uhum. E aí eu me interessei pelo curso, pela proposta, né, do programa de doutorado em Ciências da Educação. Fiz uma série de pesquisas, porque a gente sabe que as situações relacionadas ao Paraguai não são muito favoráveis em termos de mito, por conta de que é um país belíssimo. As pessoas precisam conhecer o Paraguai. Ele é muito depreciado em relação à fronteira. A fronteira onde tem lá a parte de mercadorias, mas essas mercadorias muitas das vezes são comercializadas por brasileiros. Então, mas a Assunção não tem nada daquilo, muito organizada, estruturada. Assim, a cidade do meu coração. Gostei tanto que pedi a cidadania permanente, para você ver. Jura? Que coisa bacana. Sim, sim. E eu já tenho a cidadania. Você tem ido lá, é online, é EAD, então, é presencial? O que ocorre? Explica isso. O curso, ele iniciou em janeiro de 2020, antes da pandemia, um pouquinho antes. Uhum. Então, é um curso super intensivo, porque são aulas de segunda a sábado, de 8 da manhã
às 9 da noite. Nossa! Entendeu? Durante praticamente uma média de 20 dias aí, nesse ritmo. E aí, o que que acontece? São várias atividades que a gente desenvolve, trabalhos, apresentações, e essa mostra, a 17ª mostra, aconteceu agora, em janeiro de 2021, porque é um evento que ocorre em paralelo às aulas. Só que dessa vez, em 2021, as aulas aconteceram de forma remota, bem como a 17ª mostra. E aí eu submeti a minha proposta de tese, né, o projeto. Na verdade, para passar para a comunidade, os outros alunos dos outros cursos, o que tem a minha proposta de diferencial, de diferente em relação ao que vem sendo trabalhado. E assim, não esperava em nenhum momento chegar no terceiro lugar, quanto mais no primeiro. A coisa foi assim, uma surpresa para mim. E isso foi um termômetro, assim, de confirmação do quanto a propriedade intelectual ela é importante. Porque se no olhar dos avaliadores, o pôster, a temática do pôster sobressaiu, então, mais do que nunca, a gente deve investir nessa área. E agora, ofertar, né, esse curso técnico em propriedade intelectual pelo sistema de EAD, no subsequente, como um curso pós-médio. Porque vai ser um curso com uma consolidação de 1.400 horas, né, um curso com uma carga horária consistente, e que vai possibilitar a qualquer pessoa participar, se inscrever e se interessar pelo tema, né? Criar vocação pelo tema. Porque essa vocação hoje é criada no fim da linha, quase, quando você está lá na graduação, pós-graduação. Mas a gente tem que começar a descer um pouquinho por conta de que outros países, como o Japão, a China, a gente percebe que as crianças lá no jardim, lá na pré-escola, já lidam com essa temática. E aí a gente vê toda uma evolução tecnológica nesses países, né, em relação a patentes, a marcas, né, a esses ativos intangíveis. Então a gente tem que começar também a trabalhar essa temática aqui no Brasil, porque precisamos de um Brasil melhor, uma maior empregabilidade, e toda esse sistema de propriedade intelectual, ele é um sistema oneroso, porque são pessoas altamente capacitadas que atuam atualmente no desenvolvimento da intermediação entre grandes empresas e até mesmo pessoas que necessitam desse tipo de serviço. E com o técnico em propriedade intelectual, esse custo tende a diminuir para o usuário, para a empresa, dando oportunidades a micro, pequenas e médias empresas também a ter uma área específica para cuidar de seus ativos intangíveis, né? Coisa que, hoje em dia, elas têm uma certa dificuldade para isso, em função do custo que é oneroso. O NPI já avançou muito em relação à oferta de serviços, à praticidade, mas por conta dessa dificuldade no entendimento do tema, por muitas pessoas, e até a falta de acesso, né, acaba que distancia aquele inventor, aquele possuidor de uma marca que tem o desejo de estar registrando, de consolidar o serviço junto à autarquia federal. E Então, a Renato, proposta é justamente essa. você como estudioso, né, como professor, como estudioso da área de ensino técnico, fala um pouquinho como é que você vê a importância do ensino técnico. Você já falou um pouco sobre isso, sobre a questão da empregabilidade, mas qual a importância do ensino técnico para a economia, para os jovens,
né, para as empresas brasileiras. Como é que você vê isso? Então, o ensino técnico, eu tenho a visão de que é uma proposta de tendência de futuro. Nossa, tanto é que o governo atual vem desenvolvendo a atualização do catálogo de cursos de ensino técnico, vem sendo divulgado na mídia, bem como desenvolvendo uma propaganda enfatizando essa questão do curso técnico, né? Porque é um curso que absorve jovens, pessoas jovens, motivadas, e com esperança de que vão estar partindo de uma formação técnica por uma empregabilidade, uma atuação profissional, e com isso vão poder, de uma maneira mais confortável, financeiramente falando, poder dar continuidade aos seus estudos em relação à faculdade, à graduação em si, e até mesmo pós-graduação. Entendeu? Então, o curso técnico eu vejo como um futuro que deve ter um investimento maior, uma proposta pedagógica mais inovadora, e a gente está caminhando para isso. E, Renato, você acha que nesse mundo pós-pandemia, o ensino técnico, ele ganha ainda mais força? Você fala de futuro, mas agora a gente pensa num futuro pós-pandêmico, em que muitas coisas mudaram, as relações profissionais estão mudando constantemente. Você acha que ele ganha ainda mais força? Eu acredito que sim, porque esse reforço que foi dado em relação à diferenciação do ensino presencial para o ensino remoto acabou alavancando o ensino técnico também pela adequação a esse novo sistema. E isso de todos os atores que participam desse processo, tanto professores quanto alunos. Então, o ensino técnico ele acaba consolidando esse novo olhar do aprendizado, né? Um olhar mais dinâmico e mais facilitado até em relação a você estar no ambiente e poder estar assistindo às suas aulas, naquele momento, tirando suas dúvidas, sem aquele corre-corre de transporte público. Então, você desenvolve um curso com uma motivação, acho que até melhor, em relação ao presencial, por conta disso. E o curso técnico em propriedade intelectual, né, sendo implementado, sendo absorvido aí com a parceria da FAETEC do NPI, certamente vai contribuir muito com os demais cursos técnicos que acabam gerando ativos intangíveis, como patentes, e aí o que ocorre? Eles não sabem lidar com a temática e a coisa acaba se perdendo entre os alunos desses cursos. E aí o curso técnico de propriedade intelectual vai justamente subsidiar esses outros alunos e vai formar uma parceria bacana entre eles, uma integração, entendeu? Mesmo sendo na modalidade EAD, porque essa integração ela pode acontecer de forma virtual também. Acho importante. É uma cadeia, né, Renato? É uma cadeia. Uma cadeia de conhecimentos. Isso aí. A gente tem que começar a plantar sementinha e estar regando todo dia. Em algum momento ela vai germinar, e a persistência é fundamental. Verdade. E, Renato, se você puder dar uma dica para os alunos, né, de cursos técnicos, ou mesmo para os profissionais que se interessam pela área, né, de propriedade intelectual, dá uma dica para quem quer iniciar, quer ter um conhecimento maior sobre essa área, até mesmo para quem está no ensino médio e se interessou pelo nosso papo, no caso de ser implementado esse curso técnico. Dá essa dica, dá esse pulo do gato para os nossos ouvintes e espectadores. Então, a dica que eu posso dar aos espectadores e alunos de cursos técnicos que estão assistindo nesse momento é que estudem, estudo intenso em relação àquilo que você tem vocação, aquilo que você gosta de desenvolver, seja lá qual curso for. Você tem que ter um foco, uma ambição para aquilo
que você quer desenvolver, aquilo que você quer estudar, aquilo que você quer trabalhar, porque é muito gratificante você estar desenvolvendo um trabalho naquilo que você gosta, na sua vocação natural, entendeu? Mas para isso você tem que ter uma bagagem teórica, uma bagagem prática também, porque o estágio é importante. Então, os cursos técnicos, tem alguns cursos, como o caso de administração, que não tem exigido o estágio, não é obrigatório. Mas é importante o aluno fazer. Por não ser obrigatório, é importante o aluno realizar o estágio, porque aí ele vai concatenar a prática com a teoria, entendeu? Ele vai poder ter uma visualização melhor do trabalho, da atividade, da tarefa, entendeu? Então, é importante tá sempre atualizado, sempre promover inscrições em congressos, em feiras, entendeu? Não perder as oportunidades. Acho que é por aí. E também em relação à propriedade intelectual, pode estar buscando os cursos, os interessados podem estar buscando cursos de curta duração, que são oferecidos também pela OMP, né, em parceria com a NPI, e lá no site da NPI tem as informações. Agora, vamos torcer para que esse curso técnico em propriedade intelectual se consolide, né, seja implementado realmente. Já tem uns Porque há contatos aí com mercado, né, Renato? a mercado, há um mercado reprimido, entendeu? Assim, tem demanda e precisa suprir essa demanda. Então, acho importante a implementação desse curso o quanto antes. Não é só porque é o meu projeto, mas, assim, é uma coisa que me deixava muito triste, assim, era de pensar, poxa, eu vou fazer uma dissertação, vou fazer uma tese que vai ficar lá na estante da biblioteca. Não, a coisa tem que ser prática, tem que funcionar. Então, isso no mestrado aconteceu e agora no doutorado eu vou tentar fazer a coisa acontecer na prática. Agora, certamente eu preciso da ajuda, né, da contribuição dos dirigentes públicos, né, dos políticos, porque isso requer legislação, mudança de legislação, implementação de um novo curso, e inclusive um novo CBO, porque o técnico em propriedade intelectual teria uma classificação brasileira de ocupações. Imagina, na hora de você ter a carteira assinada, ter lá o técnico em propriedade intelectual e ter lá um CBO. Então, isso muda muita coisa. Parece uma coisa que é fácil, simples, mas não é. Agora, a gente precisa ter o aporte aí político, né? E pensar em projeto de Estado e não projeto de governo, né? Porque aí entra um governo, sai um governo, aí muda tudo. Não, a gente precisa dar continuidade nesses projetos interessantes que prezam pelo desenvolvimento científico e tecnológico do Brasil. Bom, Renato, o que o CRA puder fazer para te ajudar, você como administrador com um projeto grandioso desse, conta com a gente. E eu espero que em breve você esteja aqui para falar que esse projeto, que esse técnico em propriedade industrial, intelectual, está saindo do papel e a gente já vai ter alunos, tá bom? Muito obrigada pela sua presença aqui no CRA RJ Entrevista. Valeu, Érica. Muito obrigado e um bom dia para vocês. Um bom dia. E vocês que acompanharam a gente, fique de olho que assim que o Renato tiver uma novidade, passa para a gente e você vai ter aqui nas mídias do CRA RJ. Te espero no próximo programa. Tchau, tchau.